Louro? Ô, José. Louro? Aí. Bibi. Bibi. Tutum. Esse aqui é macho, ó, gente. Tô dando remédio de sarna pra ele, ó. Ele é macho. Menino. Tem essas duas aqui, ó. Tem outras lá que eu vou fazer, terminar de fazer o vídeo pra mostrar pra vocês, ó. Oi, pessoal, eles são muito brabos. Vive nesse mato aí, ó. Aquele mato ali. Muito, muito brabo. Não deixa encostar. Esse gato aí, ele tá com sarna. Esse aí que amarelo, ele tá com sarna. Eu já dei duas doses pra ele, viu? Mas ele vai ficar bom. Tem um pintinho aqui, ó. Não vou nem fazer um vídeo. Nenê! Tintinha, papai. Tintinha, papai. Tintinha. Essa. Brabo que só. Eu queria tirar, era individual, que fica bom, não tem? Aí, irmã, deixa eu lhe dizer. Aí eu fui lá aplicar a injeção nela. Vou mandar pra Luciana. Luciana arrumou.